Essa melodia que todo mundo conhece é o tema principal da Nona Sinfonia do Beethoven. Assim como na música popular, cada canção tem um refrão, na música clássica, as grandes sinfonias têm sempre um refrão, um tema principal. Mas esse é o tema principal dessa obra, que é a maior obra musical de toda a história da música. E ela é muito emblemática. A Nona Sinfonia está sempre presente nos grandes momentos. A gente encontra ela na abertura das Olimpíadas, em grandes celebrações, datas comemorativas, por conta do significado dela, da mensagem que ela passa, porque ela vai ser a primeira sinfonia na história a ter uma parte cantada, uma parte que entra no final da obra. Beethoven escolheu um texto do Schiller, um poeta que ele gostava muito. E é a mensagem desse texto e a maneira também, vamos dizer assim, a engenharia da obra, né? A maneira como Beethoven nos conduz até a chegada do texto, porque antes do texto começar a ser cantado, a gente tem quase uma hora de música puramente instrumental. Então, a maneira como Beethoven nos conduz até a chegada desse momento é também muito importante. E essa mensagem, que fala de um mundo melhor, que fala de um mundo mais justo, onde todos os povos são irmãos, a gente pode dizer que é, de certa forma, uma espécie de precursora do Imagine, do John Lennon. Mas essa mensagem pode ser utilizada, às vezes, até em situações muito antagônicas. A gente tem um registro histórico dessa obra, feito em 1942, com a Filarmônica de Berlim, nas comemorações do aniversário do Adolf Hitler. Ali a mensagem da sinfonia, como toda a obra de Beethoven e toda a obra de Wagner foram usadas naquela época, para defender essa ideia meio absurda de uma supremacia do povo alemão em relação aos outros povos. Décadas mais tarde, na mesma cidade, em 1989, um outro maestro americano, judeu, o Leonard Bernstein, fez um concerto celebrando a queda do muro. Ele, um maestro judeu, escolheu o dia do Natal cristão, 25 de dezembro, e reuniu músicos de orquestras dos principais países que dividiram a cidade de Berlim no pós-guerra. Então você tinha no coro e na orquestra membros da Filarmônica de Nova York, da Orquestra de Paris, da Sinfônica da Rádio da Baviera, de Munique, simbolizando a Alemanha Ocidental, da Orquestra de Dresden, simbolizando a Alemanha Oriental, do Teatro Kirov, que hoje é o Mariinsky, de São Petersburgo, da Sinfônica de Londres, ou seja, todas aquelas forças que dividiram Berlim no pós-guerra estavam ali concentradas no palco para unir a cidade de novo. Bernstein foi ainda mais longe. Ele troca a palavra principal cantada pelo coro no final, porque é uma ode à alegria,
E ele pega a palavra liberdade, que é muito próxima de alegria em alemão, e troca a palavra e faz literalmente uma ode à liberdade. Então é essa obra musical e a mensagem contida nela que vai servir tanto para celebrar o aniversário de um ditador sanguinário, de um dos maiores fascínoras da história, até a reunificação dessa Alemanha dividida em 1989. O Beethoven foi um leitor voraz. Ele é um dos compositores mais cultos que a gente tem na história. Ele não só lia muito, como utilizou nas suas obras musicais de textos do Goethe, textos do Schiller, como a gente vê nessa obra, se inspirou em textos do Shakespeare. E ele era, ele próprio, Beethoven, um homem de muita consciência política, um defensor das liberdades. O Beethoven nasce em 1770, portanto, ele está na casa dos 20 e poucos anos, quando estoura a Revolução Francesa, que foi uma mudança radical, social e política na história do mundo. E depois ele via com muito bons olhos a figura do general Napoleão Bonaparte, um libertador, que a princípio, né, antes de se autocoroar imperador dos franceses, era um defensor das liberdades. Então, o Beethoven vive esse processo e de todos os compositores daquele momento, ele foi o que traduziu com a sua obra, com a sua música, o que estava acontecendo naquele momento. Não é à toa que a obra dele tem uma força e uma energia muito particulares, porque elas são a tradução daquele momento histórico. Beethoven, que admirava muito a figura do Napoleão Bonaparte, estava escrevendo uma sinfonia para homenagear Napoleão. É a sua terceira sinfonia. E pela primeira vez, uma sinfonia ia conter uma passagem extremamente contundente. No segundo movimento da obra, a gente encontra uma marcha fúnebre, que simbolizava ali naquele momento, 1804, o sepultamento do antigo regime, porque ele via na figura do Napoleão esse grande libertador. Só que logo em seguida, a sinfonia nem tinha estreado ainda, ele só estava com a partitura pronta, o Beethoven fica sabendo que o Napoleão tinha se tornado imperador, rasura com tanta força que abriu um buraco a capa da partitura onde você tinha lá o que ele escreveu, Sinfonia Bonaparte, e passa a apelidar essa obra apenas de Sinfonia Heróica. E o subtítulo é Sinfonia Heróica
para homenagear a memória de um grande homem, dando aí a pista de que para ele o herói tinha morrido. E essa força, essa contundência da música de Beethoven refletem, inclusive, a maneira como ele se colocava no mundo, a maneira como ele se colocava na sociedade. Beethoven circulava entre os nobres do seu tempo com muita altivez. Ele não desempenhava mais o papel que antes dele, o seu grande ídolo da geração anterior, o Mozart, que era obrigado, pela conjuntura da época, a se colocar como um subalterno. E até na música isso se reflete. Se a gente pega a introdução da sinfonia mais famosa do Mozart, certamente todos vocês conhecem essa melodia, reparem como ela pede licença para entrar no ambiente e se desdobra como quem faz aquela mesura diante de um nobre. Duas décadas depois, o Beethoven estava escrevendo a sua sinfonia mais famosa, a Quinta, em 1808, e a proposta é completamente diferente. Beethoven já entra chutando a porta. Não por acaso essa sinfonia foi escrita no mesmo momento em que a Europa estava sendo sacudida pelas invasões de Napoleão Bonaparte. É o mesmo momento em que a família real portuguesa estava atravessando o Atlântico para desembarcar aqui no Rio de Janeiro. É, como vocês podem ver, a trilha sonora desse momento. Os sobressaltos, as preocupações. As mudanças, uma nova realidade. Então esse é o nosso Beethoven. Esse é o compositor que escreveu esta obra, a Nona Sinfonia, é a última sinfonia dele, que vai simbolizar de maneira tão forte a proposta de um mundo melhor. E eu já disse que o Beethoven tinha muita intimidade com a literatura. O Beethoven tinha desejo de musicar esse texto do Schiller desde a adolescência. E a Nona Sinfonia de Beethoven vai surgir no final da vida dele, em 1824, quando ele estava com 54 anos. Ele vai morrer logo depois, em 1827, 3 anos depois. Então vocês vejam que é um texto que ele tinha desejo de musicar desde a adolescência, ele praticamente passou a vida inteira planejando colocar este poema que fala de um mundo melhor, de um mundo onde todos somos irmãos, em música, ficou guardando isso para usar na sua obra definitiva. E quando esse texto vai aparecer dentro da sinfonia, ele vai usar para musicar esse texto, para levar até os ouvidos da plateia, aquela melodia com a qual eu abri aqui o vídeo para vocês. Oh,
Mas antes dessa explosão musical acontecer, a gente tem muita preparação proposta pelo Beethoven até chegar a esse momento culminante. Como eu disse, não é só a mensagem do texto, é também a estruturação que o Beethoven se utiliza para chegar até ele. Então, dentro dessa sinfonia, que tem no total mais ou menos 1 hora e 15 de duração, antes do texto aparecer, você já teve quase 1 hora de música puramente instrumental. E quem era o Beethoven que aos 54 anos estava escrevendo essa obra? Bem, a primeira coisa que a gente precisa pensar é que 54 anos de 1824 não é mais como os 54 anos de hoje em dia. Já era, para a média, uma idade avançada, tanto que ele vai morrer 3 anos depois, com 57. Mas quem é esse Beethoven que, quando jovem, se empolgou com os ideais da Revolução Francesa, se empolgou com a figura do general Napoleão, se decepcionou com Napoleão quando ele se torna imperador? Em 1824, quando Beethoven está escrevendo essa obra, com 54 anos, ele já era um homem absolutamente surdo. Ele, inclusive, para se comunicar com as pessoas, ele precisava fazer uso dos chamados cadernos de conversação, que existem vários exemplares até hoje, porque depois de tentar usar alguns aparelhos auditivos muito primitivos, evidentemente, daquela época, ele preferia se comunicar com as pessoas por escrito. Então, o Beethoven que está escrevendo essa nona sinfonia, o Beethoven que está trazendo um poema que ele gostaria de colocar em música desde a sua adolescência, é um homem mergulhado numa solidão. Ele não experimenta mais o mundo a partir dos sons. Ele não ouve mais música, uma coisa que era fundamental para ele. Então, é a partir desse isolamento, é a partir dessa solidão que ele escreve essa obra tão fundamental. Então, se o texto que ele coloca lá no final da sinfonia fala de um mundo melhor, como é que ele vai começar essa obra? Porque aí é como se ele, consciente de que esse mundo melhor que o texto propõe está muito distante do estágio em que não só ele naquela época, mas nós ainda hoje estamos, né, de desenvolvimento intelectual, de respeito ao próximo. Afinal, o texto fala que somos todos irmãos e ainda temos uma distância muito grande para chegar a isso. Então, o que ele faz, na verdade, com essa sinfonia, é praticamente propor um mundo novo. É como se ele construísse do zero, do nada, e aí no caso dele, do silêncio, um novo mundo, uma nova realidade. Então, como vocês já viram comigo, a introdução de uma sinfonia do Mozart. E também a introdução de uma sinfonia dele, Beethoven, né? Vocês viram que o início dessas duas obras tem uma definição muito clara. Seja ela uma postura cortês, como a introdução da sinfonia do Mozart, ou seja ela uma postura irreverente, como é a entrada da quinta sinfonia do próprio Beethoven. Aqui na nona, não. Pela primeira vez, uma obra, tem muitas coisas que são a primeira vez na nona sinfonia. Então, pela primeira vez, uma obra começa sem que você perceba exatamente que música é aquela. Qual é o tema? Qual é o refrão? Qual é a frase musical? Ela é indefinida, porque é como se ele, partindo do silêncio onde ele vivia, dessa solidão, ele fosse tirando aos poucos as sonoridades dos recantos da sua memória. Por assim dizer, ele mimetiza aqui o próprio Criador reunindo as energias no espaço para criar o mundo. Então,
Então, reparem, a primeira coisa que a gente ouve não é uma frase musical definida, é essa sonoridade sem forma, como se fosse a poeira de estrelas. E dela ele vai criando grandes blocos de energia, como se transformasse aquilo em matéria. Mas isso é o comecinho da obra. É lá, quase uma hora depois, que você vai ter o desenho definitivo da melodia. E ainda depois, a entrada do coro cantando, então, a mensagem contida no poema do Schiller. Então, depois de quase uma hora de música pura instrumental, no qual ele vai nos propondo esse novo universo, esse novo mundo onde será possível a mensagem que o poema do Schiller traz, ele começa a preparar o terreno para finalmente nos colocar em contato com a mensagem do poema. E aí ele faz isso de uma maneira muito peculiar. Porque pela primeira vez numa sinfonia, então a gente já viu, pela primeira vez ela começa sem uma melodia claramente definida. Pela primeira vez a gente vai ter voz na sinfonia, porque até o Beethoven escrever essa obra, a sinfonia era um produto, um formato exclusivo da orquestra. A voz entrava nas óperas, nas cantatas religiosas, a sinfonia era só da orquestra. E pela primeira vez, e isso é uma das coisas mais fascinantes a respeito da sinfonia, a gente vai ter instrumentos que normalmente não são contemplados com a melhor parte do desenho da melodia, levando a mensagem adiante. O que eu estou dizendo para vocês? O processo de composição era sempre muito hierarquizado. Então a parte principal da melodia, aquilo que você presta mais atenção, sempre ficou a cargo daqueles instrumentos cuja expressão é mais brilhante, como os violinos, como as flautas. Chega a esse ponto da sinfonia no qual o Beethoven está nos preparando para ouvir o poema do Schiller na música dele, ele entrega a mensagem para instrumentos que normalmente estavam subordinados a esses instrumentos mais brilhantes, fazendo apenas o acompanhamento. É como a gente vê, por exemplo, no jazz ou em muito da música popular, o baixo exerce uma função simplesmente de criar a base. E isso é uma tradição que vem desde lá de trás. Quer dizer, os instrumentos mais graves, aqui no caso, na seção das cordas da orquestra, são os violoncelos e os contrabaixos, eles estavam sempre, em todas as obras, via de regra, fazendo apenas a base. E na nona sinfonia, não. Ele vai entregar a esses instrumentos o desenho da melodia. Mas a partir do momento em que eles propõem essa melodia, ou seja, que eles propõem essa ideia, os outros instrumentos vão aos poucos se agregando, se irmanando e concordando com eles.
você tem toda a orquestra como uma grande festa, tocando com muita alegria este tema da sinfonia. Quando parece que está tudo bem, o que a gente vai ouvir é um verdadeiro caos. É tipo um estraga-prazeres, né? Estava tudo bem e de repente vem essa sonoridade confusa. Essa bagunça sonora. E é agora que a voz entra. É a voz do baixo, o cantor solista, baixo, a voz mais grave que nós temos, que vai trazer os primeiros versos do poema do Schiller. Mas tem um segredo aqui que eu vou contar para vocês, que pouquíssimas pessoas sabem, mesmo aquelas pessoas que entendem bastante de música clássica, não têm conhecimento disso que eu vou colocar aqui para vocês. Todo texto que vai ser cantado é, como eu já disse, um poema do Schiller. Só que a primeira frase que o Beethoven coloca não é do Schiller, é do próprio Beethoven. Então ele criou esse caos sonoro, essa bagunça. E a primeira coisa que o cantor vai dizer é... Só aí então que o poema do Schiller começa a ser cantado na obra. Freude, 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 schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, firme treten Feuer trunken, himmlische dein Heiligtum, deine Zauberwinde nieder. Was die Mode streng geteilt, alle Menschen ihren Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Deine Zauberwinde wieder, was die Mode streng geteilt, alle Menschen ihren Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Aqui uma outra curiosidade, né? O texto é uma ode à alegria. Mas lá atrás, no final do século XVIII, quando Schiller escreveu o poema, ele, na verdade, está usando aqui o subterfúgio de escrever uma ode à alegria para falar de liberdade. E aí, mais uma vez, quando parece que está tudo certo, que está tudo bem, que se conquistou a alegria, o texto é uma ode à alegria, Beethoven faz a inserção de um elemento inesperado numa música tão festiva. De repente é como se tudo parasse e você tem uma marcação típica das paradas militares. Música.
agora, quando parece que está tudo bem, todas as vozes estão cantando juntas, ele traz o som de uma parada militar. É como se ele nos dissesse, mesmo quando parece que está tudo bem, talvez a gente vá ter que lutar para que as coisas se ajustem nos seus devidos lugares. Então, depois dessa pequena aparição do que seria uma banda militar, a orquestra começa a desenhar um turbilhão sonoro, como se fosse uma tomada de consciência. As ideias estivessem claras. E a partir daqui, não existe mais dúvida. Todos sabem que precisam se dar as mãos para caminhar juntos. Essa é a mensagem tão especial. Todos somos irmãos. É isso que faz dessa sinfonia uma obra musical tão especial. Mas a música é uma arte que tem um aspecto muito peculiar. Cada obra musical, para ser apreciada, ela precisa acontecer outra vez. Então, quando eu falei para vocês daquelas ocasiões nas quais a Nona Sinfonia foi utilizada para celebrar aspectos diferentes de uma mesma Alemanha, de uma mesma Berlim, se vocês forem ouvir as versões que eu mencionei, elas são muito diferentes entre si. A versão de 1942, do aniversário do Hitler, ela é permeada de uma tensão terrível, inclusive porque o maestro que regeu a orquestra naquela ocasião, o Furt Wengler, um grande maestro, que deu o azar de não sair da Alemanha na hora certa, estava muito tenso na ocasião e passou isso
para a execução musical. Ao passo que o Leonard Bernstein, que era um homem muito mais ousado, muito mais irreverente, a ponto, inclusive, como eu citei, de trocar a palavra principal do texto de alegria para liberdade, entrega uma versão muito mais emotiva. Então a música, cada vez que ela acontece outra vez, ela pega emprestado das emoções, da energia do momento presente. Essa versão que vocês estão acompanhando comigo mais recente, a do Barenboim, é também uma ocasião muito especial. Vocês viram que é uma orquestra jovem que ele está regendo. E essa orquestra tem um significado muito especial. Ela é um conjunto que simboliza bem o papel que a música pode ter hoje em dia nas sociedades. Porque pensem comigo, o que é uma orquestra? Você tem ali 50, 80, 100, 120 cabeças que precisam estar muito sincronizadas para que o som aconteça com perfeição. Então a música é uma arte que precisa da harmonia em todos os sentidos, mas aqui no caso, da harmonia entre as pessoas para que ela aconteça. Você imagina se no meio de uma sinfonia dessas o flautista resolve tocar outra coisa, acabou com a sinfonia, vai destruir toda a apresentação. Então todos ali têm que estar comprometidos com o mesmo resultado. E como colocar todas essas cabeças, que certamente cada um vai ter um jeito particular de tocar um Beethoven ou tocar um Mozart, tocando da mesma maneira, quer dizer, contribuindo para que o som aconteça de uma mesma maneira. Esse é o papel do maestro. Parte dele a concepção daquela obra. É ele que diz a esses músicos em que velocidade eles vão tocar, quais são as passagens que vão ter mais ou menos ênfase, em que momento acelerar um pouco, em que momento reduzir um pouco, que instrumentos vão tocar um pouco mais suave para que outros possam aparecer melhor. É ele que faz essa equalização dos sons. Mas como eu já disse, se um dos elementos ali resolve fazer uma coisa que não estava combinada, arruína tudo de uma vez só. Porque é essa questão. A música é essa arte que precisa acontecer de novo a cada vez. É diferente, por exemplo, de uma Mona Lisa. Ninguém vai contratar hoje em dia um pintor para ir depois de séculos lá no Louvre para dar uma pincelada a mais na Mona Lisa. Ela está lá. E tem um outro aspecto que diferencia a música das outras artes, que é, se alguém jogar uma bomba no Louvre, acabou a Mona Lisa, você não vai ter mais ela. Ao passo que a Nona Sinfonia de Beethoven e tantas outras obras musicais, elas são virtualmente indestrutíveis, porque elas só existem no momento em que elas estão acontecendo. E esse momento do acontecimento musical exige um tremendo comprometimento por parte de todos os envolvidos. Além do maestro que está ali regendo no momento do acontecimento musical, você tem dentro da própria orquestra subdivisões. Vocês já devem ter ouvido falar no termo espala. Cada seção da orquestra tem um espala. O espala mais importante é o espala dos violinos. É aquele primeiro músico que se senta ao lado do maestro. No caso aqui, até por uma curiosidade, o espala dessa orquestra é o próprio filho do Barenboim. Mas se alguma coisa acontecer e o maestro não puder dirigir a apresentação, quem entra no lugar dele é esse espala. Mas como eu disse, cada conjunto tem um espala. Então você vai ter um espala dos violoncelos, que é o líder do naipe. Naipe é o conjunto, né, essa subdivisão dentro da orquestra. E mesmo nos agrupamentos menores. Se você tiver duas, três ou quatro flautas, um vai ser o líder. E é a esses líderes que o maestro se reporta para sanar determinadas deficiências, se por um acaso elas existirem. Então você tem o maestro, essa figura que tem a última palavra, que é quem decide, na verdade, como tudo vai acontecer. E embora o maestro tenha toda essa autoridade, na verdade ele não está criando nada. Ele precisa estar dentro daquilo que o texto do Beethoven determina, porque está lá na partitura do Beethoven o que cada um daqueles 100, 150, 200 músicos, dependendo da ocasião, vão fazer. Está tudo pré-determinado, o que cada um vai cantar, o que cada um vai tocar e as indicações de como aquele maestro vai conduzir aquilo. E aqui entra mais uma curiosidade que é bastante interessante, que é o seguinte: o maestro é o único que está presente ali naquele conjunto que não toca ou não canta nada. O maestro, na verdade, é o único que não produz nenhum som. Mas sem ele, a música não acontece, porque é o gestual dele, ou contando o tempo,
ou demonstrando com olhares, com gestos, determinadas entonações, muitas vezes esses gestos são lembranças daquilo que eles combinaram antes nos ensaios, mas ele efetivamente não produz nenhum som e, ao mesmo tempo, é ele que produz todo o som, porque depende do primeiro golpe de batuta dele. Depende dos outros gestos que a música aconteça em sincronia. Tem até uma curiosidade super interessante a respeito disso. Fizeram um estudo numa dessas grandes universidades e descobriram que a frequência cerebral dos músicos entra em sintonia com a frequência cerebral do maestro. Então tem muitas ocasiões, tem muitas anedotas até a respeito disso, que às vezes o maestro não precisa falar nada, mas a música acontece, se ele for, evidentemente, um grande líder. A música acontece como ele quer. É por isso que às vezes você vai ouvir uma obra de Beethoven, uma mesma obra, às vezes até com a mesma orquestra, tocada por maestros diferentes, ela pode soar de uma outra maneira, porque um pouco da personalidade do maestro passa para aquele acontecimento musical. Mas aí eu estava falando para vocês aqui que nessa ocasião que o Barenboim tocou a Nona Sinfonia de Beethoven em Berlim com essa orquestra jovem, que ela é muito especial. E eu queria dizer para vocês por quê. Essa orquestra é chamada West Eastern Divan. Se a gente for fazer uma tradução desse título, é como se fosse o divã do Ocidente e do Oriente. Divan aqui tem mais de um significado e a escolha desse nome, foi o Barenboim que criou essa orquestra, é proposital. Divan significa coletânea. E esse nome, divã do Ocidente e do Oriente, foi utilizado pelo Goethe para fazer uma coletânea de poemas orientais. O Goethe foi o primeiro poeta germânico a se interessar pela poesia do Oriente. Divan também era a reunião do Conselho no Império Otomano e, por corruptela, acabou sendo o lugar de reunião nas casas, enfim, o lugar onde você põe os sofás, das casas das famílias turcas. E não por acaso o divan, uma espécie muito específica de assento, de sofá, virou o divã do psicanalista. Então o Barenboim toma partido de todas essas possibilidades de significado da palavra, seja coletânea de poemas, seja um conselho de decisão, seja uma sala de estar, seja o divã do psicanalista, para colocar as duas culturas, a ocidental e a oriental, em harmonia. Porque o que são esses jovens que vocês estavam vendo sentados ali sob a direção do Barenboim? Barenboim é um maestro judeu. Então eu vou contar para vocês como essa orquestra surge. 1999, a cidade de Weimar foi capital cultural da Europa naquele ano e eles convidaram o Daniel Barenboim para fazer a curadoria da parte musical. O Barenboim resolveu abrir inscrições para jovens músicos de todos os lugares do mundo experimentarem a prática de tocar em orquestra junto com ele. E, de repente, ele se deu conta de que havia muitas inscrições vindas do Oriente. Lugares como a Síria, como a Jordânia, sobretudo o mundo árabe, que ele não tinha a menor ideia de que tinha tantos músicos de orquestra assim. Então, ele resolve juntar, meio a meio, uma orquestra de jovens árabes e judeus. E quando eu digo meio a meio, é meio a meio mesmo, porque todos esses instrumentos, se vocês repararem, eles estão na orquestra aos pares. Por exemplo, a fila dos primeiros violinos são 2-2. A fila dos violoncelos são 2-2. E ele vai colocar sempre, lado a lado, um árabe e um judeu.
obriga com que as duas culturas diferentes, que são beligerantes, entrem em acordo, entrem em harmonia, porque é como eu tinha dito antes, os músicos precisam estar em função de um ideal maior, que no caso é o resultado da partitura do Beethoven numa sinfonia dessas. Mas olha que genial, quando ele coloca jovens árabes e judeus sentados lado a lado, promovendo a harmonia musical, ele certamente está colocando as culturas em contato, culturas que não se comunicavam antes, quando um jovem árabe ia conversar com um jovem judeu. Então, desde 1999, ele está reunindo ali jovens que, num futuro não muito distante, já se habituaram a conversar com o outro lado. Quando eu mostrei para vocês a marcha fúnebre daquela sinfonia que o Beethoven queria dedicar a Napoleão Bonaparte, vocês viram uma outra orquestra que também é muito especial. É a Orquestra Simón Bolívar, da Venezuela. Essa orquestra é oriunda de um projeto que começou na Venezuela nos anos 80, pelas mãos de um economista e também músico, o José Antônio Abreu. E o Abreu criou um sistema musical que, anos mais tarde, ocupava a Venezuela inteira. Mesmo num pueblito daqueles, uma cidadezinha muito pequenininha, você tinha pelo menos um quarteto de cordas. E eles iam pegando os melhores músicos das muitas orquestras, foram cerca de 300 orquestras, que o El Sistema, foi esse o nome que eles deram, né? Porque é um sistema educacional, teve num determinado momento na Venezuela inteira. Isso virou um sistema a ser copiado no mundo inteiro. A gente tem projetos na Inglaterra, na Alemanha e muitos, inclusive, aqui no Brasil, formados nos mesmos moldes daquele que o Abreu fez lá na Venezuela. E aí, dessas muitas orquestras, de todos os lugares da Venezuela, eles escolhiam os melhores músicos para tocar nessa orquestra jovem Simón Bolívar. E o próprio Gustavo Dudamel, que hoje é um maestro respeitado no mundo inteiro, é hoje o titular da Filarmônica de Los Angeles, ele próprio é oriundo desse sistema. E esse sistema educacional, gente, foi instituído nas comunidades carentes. Primeiro é muito legal ver músicos ali de diferentes etnias, né? E a música hoje, a música orquestral, tomou esse sentido. Porque se os componentes de uma orquestra precisam criar harmonia, que outra agremiação simboliza melhor a paz e aquele texto que o Beethoven nos propõe com a nona, né? Da Irmandade dos Povos, que outra agremiação melhor do que uma orquestra sinfônica? Um dos outros veículos de inserção social muito poderosos é o esporte. Mas o esporte implica em alguém vencer e alguém perder. Implica numa disputa, ao passo que dentro de uma orquestra, não. A disputa é interna, é de cada um consigo mesmo para poder superar os seus obstáculos e estar junto com todos os outros. Então é uma proposta muito inclusiva. Porque ao promover essa questão da harmonia, ao colocar todos irmanados para produzir um mesmo som, a música tem um poder muito direto da emoção das pessoas. Como, por exemplo, o final dessa belíssima nona sinfonia do Ludwig van Beethoven.